Hello. This is Devo. We would like to say things go both ways. New ideas, stupid moves, nightmares or dreams come true. Mucho work, minus play. Tension mounts in a twisted face. Dark clouds in the crystal ball. Tension mounts in a foreign place. The screw turns, someone calls. E galerinha do YouTube, bem-vindos a mais um Brincadeira. E aí galerinha do YouTube, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez trouxe um vídeo de Pop Clicker. Vamos lá, vamos continuar da onde a gente parou. Eu consegui dinheiro suficiente aqui pra uma Railway. E caramba, velho, quanto que uma Railway dá? Deixa eu ver. Pups que eu tenho de dinheiro agora. Pup, pelo todo tempo eu tenho 5 milhões de pups. De cacas. Games é o quê? Ah, games é aquele negocinho lá daqui. E bom, pessoal, vocês veem que eu não pei muito, eu só consegui dinheiro suficiente pra comprar uma Railway. A próxima, a Factory, tá, vai ser longe, cara. Eu não joguei muito pra poder conseguir a Railway, eu só fiquei um tempinho lá, deixei parado aqui, rodando. E eu consegui dinheiro suficiente pra Railway. E vamos ver. Deixa eu ver. A Factory tá, vai ser difícil chegar nela, ela é 15 milhões, então eu preciso upar muito. E vamos ver, eu não fiz muita diferença, eu só peguei o bebê de prata, o bebê level 3 e a mãozinha level 4. Já dá pra comprar isso daqui? Não, não dá. E vamos ver. Aqui eu tenho 32 pups por clique, tá bom. Só que e não dá pra upar mais, então é o máximo que eu vou conseguir chegar, 32 pups por clique. E eu não consegui saber ainda o que desgrama é essa, 1 milhão? Quanto que custou o games? É 5 milhões, tá? Eu vou tentar me teleportar pro Brasil, né? Aí já tem 1 milhão? Já tem 1 milhão. Então vamos lá, vamos ver se dá. Pá, e agora? Eu comprei. E agora, o que tem? O que eu fiz? Ah, ele tá segurando a bandeirinha do Brasil. Então se eu comprar outras bandeiras, ele também vai segurar outras bandeiras. E se eu comprar todas? Será que ele vai segurar todas? Vamos ver. Cara, eu ainda assim não gosto muito desse barulhinho. Eu vou tirar o som. Eu não gostei muito desse barulhinho, desse som. De coisa caindo dentro da privada. Vamos comprar outra negocinho. Eu acho que isso daqui não faz nada, cara. Vamos botar a do Japão. Agora ele tá segurando a do Japão. Ah, então ele segura uma só por vez. Então... ah, cara, não é uma coisa muito interessante de assim, não, cara. Color de background. Ah, isso daqui não é uma coisa muito interessante, não. É mais aqui mesmo, que é mais, né? Deixa eu ver se já dá pra upar minha Railway. Canalization não dá pra upar. É 1 milhão a canalization. Não tem 1 milhão. Mas eu tô quase lá. E vamos ver aqui minhas estatísticas. Eu tô com 42 mil... pups por segundo, é 42 mil merdas por segundo. Eu não sei quem consegue fazer isso, né? É uma coisa complicada de se fazer. É bem difícil fazer tudo isso daí por segundo. E vamos lá, vou comprar a canalization ou account? Ou isso daqui? Eu acho que eu vou comprar uma bowl. Agora eu ganho mais um dinheirinho e compro a bowl level 3. O bebê é 1 milhão, o bebê level 4. E aqui é... é, 1 milhão o cursor level 5. Acho que eu vou comprar o cursor level 5. Porque eu acho que compensa mais, né? É tranquilo, ele é, tipo, é o último level do que pagar 1 milhão no level 2, no level 1, no level... é o louco, mano, 10 milhões. Eu tô ganhando 49 mil por segundo. Eu preciso comprar mais Railways, mais canalizations, mais cows, mais vacas. Eu não sabia que vacas produziam tantos pups assim. Na verdade, sabia. Comprar alguns cursores e vamos esperar ganhar dinheiro suficiente. 100 mil, 200. Caramba, velho, tá fazendo muito dinheiro. Acho que se eu deixar isso daqui parado por uma hora ganhando dinheiro sozinho, eu consigo comprar tudo que tem aqui. Mano, caramba, velho, esse jogo aqui tá ficando complicadinho, velho. E já tá com 4 minutos de vídeo.
como eu sei disso, eu aprendi a gravar de um jeito melhor. E bom, pessoal, eu acho que eu vou conseguir gravar, voltar a gravar a Lenda de Túlio. Quem ficou feliz com isso, dá like, muito like na Lenda de Túlio, porque é difícil gravar a Lenda de Túlio, não é fácil e eu vou voltar com ela. Prometo para vocês que vou voltar com a Lenda de Túlio e a Lenda de Túlio vai voltar melhor do que nunca. E vamos lá, ganhar mais pupi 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 pupi. Vamos ganhar muitos pupos aqui. Quando eu chegar em 1 milhão, eu vou comprar. Eu acho que aí 1 milhão, eu acho que eu vou comprar o Baby ou eu compro a privada. Não, a privada é 10 milhões. Eu vou usar pra Baby. morrer. Tá. E vamos lá, vamos lá. Clique, clica, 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 pupi, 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 pam, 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 pupi, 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 pupi. Tá com 700 mil? Ah, nossa, eu pensando que era 6, 7 milhões. Peraí, pessoal. Eu só digo que você quer copiar. Meu perfume, você quer. Meu brilho, você quer. Mas você não leva jeito. Vamos lá, pessoal. Vamos fazer mais pups. Peraí, pessoal. Eu vou fazer um negocinho aqui. Eu não vou cortar o vídeo, porque, né? Vocês vão ver aí ganhando pups sozinho. Tranquilo. Pessoal, não sei se vocês já viram. Meu porquinho do Andy. Eu não sei se. Ó, já dá pra comprar uma outra Railway. E boa. Tô fazendo 70. Nossa, Railway dá 10 mil por segundo. Opa. Eu vou ligar a televisão aqui, pessoal. Eu gosto de escutar coisas enquanto eu jogo. Ou enquanto eu gravo. Ou enquanto eu mexo no computador, dane-se. E bom, eu vou ver aqui, vou ajeitar aqui meu microfone. Eita, meu Deus. Olha o volume, ó. Deixa eu botar aqui no canal bom. Eu gosto de fazer isso daí enquanto eu tô jogando. Pup clicker. Vamos lá, vamos lá, vamos clicar mais. Eita, meu mouse bugou. Mouse, cadê você? Meu mouse morreu. Vou ajeitar ele aqui. Cadê? Ele tá aqui. Eita, meu mouse bugou literalmente, cara. Vai, mouse. Tá bom, ele bugou. Vamos lá na mão mesmo. Vamos na mão. Aí voltou meu mouse voltou a funfar. E eu vou comprar outra. Bugou de novo. Odeio mouse que buga. Clicar, clicar, clicar. Uma outra Railway. E a próxima Railway é 2.700. É cara pra dedéu. Deixa eu ajeitar aqui a minha mesinha. Que até agora eu tava gravando em cima do meu sofá. Agora tá tranquilão. Agora ficou top o bagulho. Aqui, ajeitar aqui, me ajeitar aqui. E ajeitar o mouse aqui também, que o mouse tinha bugado. Pessoal, eu não tô usando fone porque meu fone ele faz com que o som só venha pra mim, não é igual ao headset que transfere o som, papo, pessoal, não chama então da televisão. Eu gosto de ouvir televisão enquanto eu assisto, então eu jogo. E clica, clica, clica. E voltou. E vamos lá, clica, clica. Clica, clica, clica. Eu tenho 2 milhões já, vamos investir. 2 milhões mesmo? Ou é 200 mil? Se for 200 mil, eu tô ferrado. Não, é 2 milhões mesmo. Então vamos comprar outra Railway ou vamos investir aqui nos Baby? O Baby é 10 milhões. 10 milhões e a vaca é 100 mil. 100 mil. Tranquilo. O rei, a canalização é 1 milhão. Vou comprar uma vaca aqui, 1 milhão. E uma canalização por 1 milhão também. Tá tranquilo agora. Tá tranquilo. Deixa eu ver quanto tempo de vídeo tá, né? 8 minutos, é tranquilo. 8 ou 9 minutos, não sei, por causa da intro. Pode dar mais. Tô com 1 milhão já. Tá mais tranquilo ganhar dinheiro, coins. Coins, coins, coins. Pessoal, conforme o canal for crescendo mais ainda, eu vou tentar trazer pra vocês outras coisas. Tentar dar o meu máximo, trazer mais Minecraft. Ai, Neves Player, mas Minecraft é jogo de criança. É. Depende do jeito que você joga. Se você joga pra construir as coisas, tudo bem, mas se você joga pra tentar ganhar minério, essas coisas, sem mod. É uma bosta. Eu não gosto de jogar o Minecraft Vanilla. E a 1.8.3, pessoal, ela tá, não tá muito diferente. Eu vou poder trabalhar mais na Lenda de Túlio.
vai ficar melhor a lenda de Túlio. Se eu conseguir trazer alguém pra poder trabalhar na lenda de Túlio pra mim, no mapa da lenda de Túlio pra mim, vai ficar melhor ainda. Se alguém conseguir trabalhar com essas coisas, fica melhor ainda pra mim, porque fica mais fácil de eu poder gravar. Quem curte muito o canal aí vai saber. E eu vou comprar mais cal, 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 cal. Bo, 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 bo. Baby, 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 baby. Cursor, cursor, cursor. Mano, o que que uma Railway faz, velho? Eu não sei o que é uma Railway. Alguém sabe o que é uma Railway? Eu tenho Factors? Não, não tenho Factor. Oxi, a Railway tá depois da Factor. Eita! E aqui tá invertido. Tá, tá invertido. Deixa eu ver quanto eu tô fazendo de pu aqui. Pup por clique ainda 2. Pup por segundo 155 mil. Então em 10 segundos eu já tenho 1 milhão. Então é mais tranquilo. Handmade. Eu não sei o que porcarias é handmade. E galera, alguns de vocês devem falar, ah, né, Nestlé, por que você não fala palavrão nos seus vídeos? Porque eu simplesmente não gosto de falar palavrão nos meus vídeos. Porque não é pra um público gigante que eu falo. Então eu evito falar palavrão. Cliques, eu já dei 1097 cliques nesse jogo. Caramba, é clique para caraca. Isso porque eu consigo fazer 300 cliques por em 30 segundos. Que sabe aquele negócio de teste, eu consegui fazer 300 e poucos cliques. Troll poops. Troll poops é o quê? Poops jogados no lixo? Mano, o que é troll poop? Troll. Não, zoeira. Aqui eu já tô com 4 milhões, então eu vou dar meu máximo pra conseguir gastar bastante dinheiro. E quando eu tiver dinheiro suficiente pra Factor, pessoal, eu volto. Então, e até daqui a pouco, caramba. E eu já volto em 2 segundinhos. Pessoal, pessoal, eu voltei aqui, já deu dinheiro suficiente pra eu conseguir comprar a Factor. Esse vídeo aqui já deve estar com uns 10 minutos, 11 minutos. E eu consegui comprar a Factory e ela dá pup pra caramba, velho. Eu tava ganhando 160 mil, agora eu tô ganhando 200 mil, ele dá muito pup. E pessoal, olha só o tanto que eu cliquei mais de 400 vezes. Eu tava com 1.097 cliques, olha isso. Pra vocês verem, mas não demorou muito, foi uns 2 minutos pra conseguir. É que eu não queria muito, tipo, 2 minutos num vídeo que já tava comprido de 10 minutos. É uma coisa gigante. No próximo vídeo, pessoal, eu vou tentar... Nesse vídeo aqui eu já consegui comprar a Railway e a Factor. No próximo vídeo eu vou tentar comprar o Government. Mas não quer dizer que acabou o vídeo por aqui. Eu vou tentar investir esse monte de dinheiro que eu tenho em tudo isso daqui que eu tenho aqui. Então vamos lá. Ainda tem alguma coisa aqui de 1 milhão? Não tem nada de 1 milhão. Eu vou comprar... Vou ver aqui, ó. Aqui só tem aqueles negocinhos lá de melhorar pra game. É 5 milhões. E eu tenho 5 milhões. Vamos comprar aqui, game 1. E aí? O que que eu faço? Clique em diferentes pups. No pup diferente, é isso? O que que é pra fazer? Ah, pra clicar nos pup? Só isso? Tá bom, vamos clicando aqui, pô. Dá dinheiro isso daqui. Olha, game dá dinheiro, cara. Dá muito dinheiro o game. Aí, eu terminei o primeiro game. Quanto que eu fiz de dinheiro? Dinheiro pra caramba. Vamos comprar uma Factor. Adorei game. Adorei game. Esse parte aqui de game, então, pra quem for jogar esse jogo aqui, compra game. Eu, como eu já terminei isso daqui, eu vou ter que fazer o próximo. É 5 bilhões. É uma coisa gigantesca. E esse negócio aqui? 1 milhão. Botão P. Comprei. E aí? Isso daqui faz? Botão P. O que o botão P faz? Tem um negocinho aqui. Tem uma merdinha aqui. E agora, cara? Não sei. Vamos tentar comprar outro game? Não, o próximo game é 5 bilhões. É uma coisa gigantesca. Pessoal, eu acho que o vídeo já tá ficando bem comprido. 12 minutos só jogando esse jogo aqui é uma coisa chata. Pra caramba. E eu já vou conseguir 11 milhões aqui. Eu vou comprar um monte de cursor, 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 não dá dinheiro merda nenhuma. Mas e daí, cursor é legal, sei lá, pra ter um monte de mãozinha. Nossa, o cursor tá valendo 1 milhão. O cursor tá valendo mais que a canalization. Também, né, comprei um monte. Conforme você vai comprando, vai valendo mais o preço e aí, né, pra não ficar fácil demais, né. Se custar só 1 real o cursor, que era 10 coins, 100, esse daqui era 10, esse daqui era 100, esse daqui é 9 mil. Esse daqui era 99 mil. Esse daqui era 999 mil, era 1 milhão. E esse daqui era 1 milhão e 900 mil, se eu não me engano. 2 milhões, sei lá, alguma coisa assim.
Era caro pra caramba, velho. Vamos lá, ganhar dinheiro, dinheiro, dinheiro. Dinheiro, tu. Vamos ver o que que eu tô fazendo aqui. Tô fazendo 256 mil ups por segundo. São cocô, esse jogo aqui se baseia em merdinhas, né? Cada merdinha é R$ 1, é tipo assim. Então você compra com cocôs. Se vocês quiserem que eu traga outros jogos desse tipo aqui, eu trago pra vocês. Tem um monte desse tipo assim. Tem o Cookie Clicker, que é um dos mais famosos. É legal, já joguei. Doge Miner. Qual mais? Clicker Heroes. Tangerine Tycoon. E eu acho que só. Galera, quem já jogou Skyblock aqui? Quem já jogou Skyblock, bota aí na descrição. Bota aí na descrição, não. Nos comentários, porque eu vou tentar fazer uma série de Minecraft parecida com Skyblock. Quem conhece o Phelps vai saber a Skygrind, que ele tá fazendo a série lá. É uma série que eu achei bem interessante. Deixa eu comprar uma Railway. Algumas Railways. Railways. Então, a Skygrind é uma série que eu tô achando muito top dele. Eu vou tentar fazer uma série parecida. Não por plágio, por nada, porque eu achei a série interessante. Eu vou tentar achar o mapa, paz. Ele tá fazendo um negócio da hora. E, bom, pessoal, no próximo episódio eu vou tentar trazer o Government, que é 999 milhões. É dinheiro pra caramba. Eu vou tentar trazer, eu vou. Já é a segunda parte, eu tô gravando tudo no mesmo dia. Pra não ficar longo demais o vídeo pra vocês. Pra não ficar, tipo, pra não ter que ficar gravando e pá, ter que. Então é basicamente só isso. E falando na Splayer Vazando, até o próximo canal e fui! Vazei! Good, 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 good. I'll be your sunshine, you can be mine. You'll be my wind chime, I got the rhyme. We'll have a good time, make up your mind. Hold with me, girl, you're so fine.